Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que os cartões de inscrição do Enem já podem ser consultados na internet. Estados e municípios podem se inscrever até o dia 25 no prêmio que reconhece boas práticas de inclusão social e econômica de catadores de materiais recicláveis. Você vai ouvir ainda que tem mais médicos chegando ao Brasil. Desta vez, 225 profissionais vindos de Cuba chegaram em Belo Horizonte, Minas Gerais. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!